Bom dia, boa tarde, boa noite, sexto ano, tudo bem com vocês? Dando continuidade em nossas aulas de história, tá? Nós tínhamos começado o capítulo 6, que fala da Macedônia, fala do Império da Macedônia, e vai, agora a gente vai abordar a parte que fala da formação do Império Macedônico, tá? Enquanto a Macedônia era governada pelo pai de Alexandre, né, Felipe II, pouco tinham expandido alguma coisa os macedônicos, né? Quem foi que deu projeção para o Império Macedônico e se tornou império foi Alexandre, né? Filho de Felipe II. Após a morte de Felipe II, lá em 336 a.C., seu filho Alexandre Magno tomou o controle dos domínios conquistados pelo seu pai e os ampliou. Então, pegou o território e aumentou em 4, 5, 6 vezes, né? A gente vai ver o tamanho desse território mais abaixo no mapa que tem aí para vocês. Com o apoio das forças gregas, lutou contra os persas e os derrotou. Com essas vitórias, as forças macedônicas avançaram sobre a Ásia Menor, chegando até a Palestina e a Síria. Aquilo que era território dos persas, agora virou tudo território dos macedônicos. Tá? Em seguida, Alexandre e suas tropas se dirigiram ao Egito, conquistando as terras dos faraós, e por fim retornaram à Ásia Menor e entraram na Mesopotâmia para pouco tempo depois invadir a Pérsia. Ultrapassando o Planalto do Irã, as forças alexandrinas chegaram aonde nenhum ocidente havia sonhado. Chegaram à Índia. Então aqui nós temos o mapa mostrando até onde esse território de Alexandre se expandiu, né? Saiu, foi conquistando passo a passo, foi invadindo, chegando à Palestina, chegou à África, chegou ao Egito, né? E tomou rumos em direção à Índia. Então, isso tudo aqui ele tornou um império de uma única pessoa que governou tudo isso, né? Alexandre Magno. E aí tem a pergunta, trocando de ideias. Qual a importância de Alexandre Magno para a Macedônia? Qual a importância? Sob o governo de Alexandre, o território macedônico foi grandemente ampliado. Então, a importância de que ele difundiu a cultura grega e introduziu os traços das culturas orientais na Europa. E essa rica cultura foi atribuída de período helenístico, helenismo, tá? Para que locais Alexandre levou a cultura grega? Para a Ásia Menor, para o Egito, para a Pérsia, para a Índia, Oriente Médio e Norte da África. Olha quanto lugar esse imperador expandiu seu território. Ok, então ele teve uma importância muito grande porque foi em vários lugares e levou, ao mesmo tempo que ele levou sua cultura, né? Ele vai trazer a cultura desses povos para dentro da Ásia, perdão, para dentro da Grécia, para dentro da Macedônia. Ele vai fazer com que haja essa troca de cultura chamado período helenístico ou helenismo. Tá? Qual era a política adotada por Alexandre e qual era a economia que eles estavam se baseando para sobreviver? À medida que ampliava a expansão do território, Alexandre mantinha a política de seu pai, de utilizar a diplomacia com os povos conquistados sempre que possível. Ah, então essa era a política que o pai dele ensinou e ele adotou ela com muita cautela. Alexandre desejava conter o ódio e as rebeliões dos povos conquistados. É natural que os povos que estavam conquistados tentassem reaver esses territórios novamente, tá? E para evitar o descontentamento entre seus soldados, antes de cada nova conquista, enviava emissários que providenciavam bebidas e alimentava-os para as comemorações que ocorriam após a vitória. Então, sempre lembrava das vitórias com comemorações. Alexandre também costumava fazer oferendas aos deuses locais, como forma de demonstrar respeito pelos aqueles conquistados e tudo mais. Ele não desprezava ninguém que ele lutava. Ele simplesmente ia lutando e os que se opuseram em seu caminho seriam derrotados. E os derrotados seriam ou se tornariam aliados ou inimigos por completo. É importante salientar que, apesar de todas essas estratégias para a pacificação e a dominação dos grupos conquistados,
Não foi fácil manter um grande número de povos diferentes em um vasto território sob a administração macedônica. Né? Nós sabemos que quanto maior é um território, mais difícil é a sua administração. É, eu coloco um exemplo sempre numa casa, quando você tem uma casa com um cômodo ou dois, já fica fácil administrar, você mesmo limpa, você mesmo organiza. Ah, mas eu quero comprar uma casa com 10 quartos, com uma sala enorme, com piscina e com tudo que for de importância. Então você vai ter que pagar alguém para te ajudar, e aí você se torna cada vez mais caro esse processo. Então assim também era difícil de Alexandre manter essa estrutura toda no seu território conquistado. Alexandre aproveitou partes significativas da estrutura persa, como as estradas, para levar grandes expedições a lugares muito distantes da Macedônia. Tá? Para facilitar as trocas comerciais, fez circular moedas, as quais apresentavam a esfinge do imperador. Efinge, né, do imperador. Aproveitando as estruturas persas, os macedônios permitiram uma integração comercial que abranja desde terras da Ásia, o atual Oriente Médio, e ao norte da África, até o sul do continente europeu. Produtos de primeira necessidade, de artigos de luxo, como perfumes e especiarias, eram comercializados por mercadores que viajavam por todo o território do Império. Então, ele aproveitou dessa estrutura que tinha da Grécia, perdão, dos persas, e usou a seu favor, usou em seu benefício. Isso fez com que ele se tornasse mais eficiente na sua empreitada da economia. Tá? Esfinge, representação de uma pessoa, né, do caso aqui, pegou a imagem de Alexandre e colocou nas moedas para ser lembrado eternamente essa questão. Está aqui até o nome dele, né? Muito bem. Difusão da cultura helênica. Então, Alexandre fez questões de difundir a cultura grega nos locais que conquistava. E, ao mesmo tempo, ele também incorporava as culturas dos povos na sua cultura e trazia para sua cidade, para o seu país, para sua origem. Tá? Centros de estudos foram criados, reunindo muitos filósofos, matemáticos, astrônomos, arquitetos, geógrafos, botânicos, médicos, provenientes de diversas partes do Império Macedônio. Podemos citar a cidade de Alexandria, no Egito, e de Atenas como dois grandes centros de estudos e difusão da cultura helênica. Sublinha essa parte toda aqui, ó, por gentileza, tá? Que vai até centros, tá? Até centros, ok? As obras dos filósofos Platão e Aristóteles chegaram aos cantos mais remotos do Império, graças aos esforços de Alexandre na difusão da cultura grega. O teatro e as artes plásticas também da Grécia foram favorecidas por essas políticas, ok? E aí a gente vai para a interpretação do documento. Ah, partezinha aqui. Alexandre estimulou o casamento de muitos de seus guerreiros com mulheres da elite dos povos conquistados, e assim fez aumentar os laços de amizade entre esses povos e amizade, tá? Era um artifício para que ocorresse miscigenação cultural. Então você vai trocar culturas com todos esses povos. Enfim, tá? Muito bacana isso. Vamos interpretar um documento. Se os gostos de seu fundador serviam de parâmetro, Alexandria estava destinada a se tornar uma cidade livresca. O pai de Alexandre, Felipe da Macedônia, contratara Aristóteles para ser tutor particular de seu filho, e graças aos ensinamentos do filósofo, Alexandre tornou-se um grande amante de todos os tipos de conhecimento e literatura. Leitor tão ávido, de fato, que raramente deixava de ter um livro consigo. Certa ocasião, viajando pela Ásia e estando desprovido de outros livros, mandou que um de seus comandantes lhes enviasse vários. Foi devidamente atendido, recebendo a história de Filisto, várias peças de Eurípides, Sofocles e Esquilo, e poemas de Teles e Filoxeno. Muito bem. Então, uma curiosidade à parte, né? Após a análise do documento, responda em seu caderno a seguinte questão.
Quem foi o fundador de Alexandria, ao qual o texto faz referência? O fundador de Alexandria foi Alexandre, tá? Em homenagem a ele, deram o nome da cidade. Tinha várias cidades com esse nome de Alexandria, mas a mais importante era aquela que ficava no Egito. De que forma Aristóteles contribuiu para que a cultura helenística fosse difundida por todo o Império Macedônico? O fato é que o filho foi contra o pai, né? O pai de Alexandre contratou Aristóteles para ser o cara que é o mentor, o tutor, o cara, o professor de Alexandre. E ao fazer esse esforço, ele conseguiu fazer com que o filho gostasse dos livros, da literatura, de vários outros tipos de livros, não só de um específico. E assim, quando Alexandre chegava nos lugares, ele queria cada vez mais incorporar a cultura local e fazer com que essas pessoas também acabassem aprendendo a cultura dos macedônicos. Isso fez com que acontecesse uma troca de culturas chamada helenística. Muito bem, tá? E a gente vai ficando por aqui. Ah, não, tem a número 3 e a 4. Perdão, o professor tinha esquecido dessas. Retome a página da abertura do capítulo e reflita sobre a importância da biblioteca fundada de Alexandria na Antiguidade e anote suas conclusões no caderno. Qual a importância? Tá? Alexandria foi um dos maiores centros de estudos do conhecimento do mundo antigo e, portanto, serviu de inspiração para o surgimento de outras bibliotecas nos séculos subsequentes. É importante destacar ainda que, apesar de ter sido destruída e seu acervo queimado, muitos que sabemos sobre a antiguidade nos dias atuais é decorrente dos esforços de mantenedores da Biblioteca de Alexandria e de outros similares da antiguidade. Então, assim, graças a essa questão, nós temos essa cultura difundida, esse conhecimento sobre bibliotecas e tudo mais, e o livro está sendo sempre preservado. Observe novamente a reprodução de obra de Charles Lebrun na página anterior e registre. Tema retratado na obra. Qual é o tema retratado na obra? Retratado a obra de Charles Lebrun. É uma entrada triunfal de Alexandre na Babilônia. É, olha aqui, ele está com uma carruagem branca, sendo puxado por um elefante e com roupas bem apropriadas para um grande líder, né? Pessoas levando ouro, cavalos sendo transportados. Então ele está sendo muito bem representado aqui. Então, triunfamente, Alexandre entra na Babilônia. Elementos da obra que podem ser relacionados com a cultura grega. Então, você pode colocar ali: construção em colunas dóricas, jônicas e coríntias. As vestes dos habitantes da Babilônia e a escultura do lado esquerdo da obra e a coroa de louros que Alexandre tem sobre o elmo, o capacete, né? Aqui há uma coroa, né? De louros e as colunas, tudo isso representa, até a roupa já é uma questão de cultura macedônica.